Olá, meus amigos, minhas amigas do YouTube, meus parceiros, parceiras, como estão? Espero que estejam todos bem aí, ó, na graça, na bênção de Deus, né? O que eu tenho dito sempre aí, que é muito mais importante para todos nós. Beleza, gente? Tô colocando um vídeo rápido aí, ó. Tô com uma construção em casa e eu desci esses dias aqui embaixo, que cortar umas taquara para mim tá fazendo uns balaio, e eu vi se esse portinho aqui de areia, gente. Olha só para vocês verem quanta areia limpa, gente, que serve para construção. E eu vou pegar essa areia aqui para levar para minha construção em casa. Eu já vou estar economizando aí, gente, uma boa grana aí com areia. Como que funcionava antigamente? Nós temos o rio aqui, ó, é o rio Guamirim. Nas grandes enchentes dela, ela traz muitas coisas, inclusive a areia, que ela vai com a força da água, ela vai assim derrubando barreiras, né, e paredes. E nessas paredes de terra existem muitas camadas de areia, e ela vai trazendo e vai formando assim tipo um portinho, né, gente, de areia. Olha quanta areia que ela trouxe aqui, ó. Se for filmar ali, ó, ali em cima, ó, olha quanta areia ali embaixo. Ela traz muita areia e vai formando tipo um portinho de areia, gente. Olha quanta areia limpa que serve para sentar blocos. Olha só, gente, quanta areia. Serve para assentar broco, serve para assentar piso, até mesmo para o reboco, se eu não me engano, gente. Isso aqui eu vou fazer um teste, deve servir também. Olha só, gente, quanta areia. Tem mais de metro de areias aqui. Se for juntar mesmo aqui, ó, o que eu vou fazer, gente? Eu vou falar com o meu irmão. Eu vou abrir uma porteira lá em cima lá. Vou vir com um tratorzinho aqui, com uma carreta, para ele emprestar para mim. Eu vou vir pegar areia aqui para levar para a construção lá em casa, gente. Olha que bênção. E antigamente era assim que funcionava. Se você for pesquisar o Rio Paraíba, como que era? Não existia portos de areia, gente. Dragagem, nada, né? O que eles faziam? Eram barquinhos de pessoas que tinham. E eles, com esses barcos, né, a motor ou mesmo a remo, eles pegavam esses portinhos de areia que ficavam no Rio Paraíba, enchiam os seus barcos, aí sim levava para os portos. E daí virava lá um grande porto de areia. É assim que funcionava, não existia portos de areia, gente. Com dragagem, assim, retirando areia, né, das terras, não é assim que funcionava. Então antigamente eles faziam isso, né, era com barcos, ia até as margens dos rios, onde formava banhados de areia, pegavam, enchiam os seus barcos e levavam até o porto. Nada mais é que isso aqui, gente. Olha só quanta areia que tem aqui. E a gente não pode perder, né? Ficar comprando areia, sendo que tem areia aqui, gente, ó, de quantidade, de abundância. Isso aqui é a riqueza da natureza falando pra gente assim, ó, vem aqui retirar, precisa comprar, né? E quando a gente retira aqui e a gente compra, a gente está ajudando o ecossistema, né? É menos areia que sai dos portos aí. Beleza, gente? Então eu vou fazer isso aqui. Eu vou falar com o meu irmão, vou vir com o trator aqui, encher uma garreta de areia e levar para a construção em casa lá, gente. E vou estar economizando muito dinheiro com isso. Muita areia, gente, areia em abundância, gente. Olha só, aqui já dá 1 metro de areia, ó. O metro de areia hoje está R$100 aqui, R$110. Já são R$110 de economia, gente. Eu vou estar economizando
E tenho areia lá em abundância para construção. No espaço que eu estou fazendo lá em casa. Vou descer aqui embaixo, gente, vou mostrar para vocês o rio. Vou mostrar para vocês aqui, ó. O rio do lado do rio. O quanto tem areia, aqui também, gente. Olha só. Olha só que beleza de rio, gente. É o rio que passa aqui em torno do nosso sítio. O rio muito antigo, né, gente? Um rio muito antigo. Já pescamos muitos peixes aí. Já lavamos minhas mães, minhas tias, minha avó. Já lavou muita roupa aqui, gente. Antigamente era bem mais limpo, né? Eles lavavam roupas aqui. Olha quanta areia, gente. Areia fininha. Deve dar um ótimo reboco. Olha só. Quanta areia, gente. Muita areia. Beleza, gente? É mais um vídeo que eu estou colocando para vocês aí, ó. Curtindo a natureza, curtindo o rio. E areia de graça e abundância para nós. Beleza, gente? Abraços, fiquem todos com Deus. E minha gratidão aqui, ó, do fundo do meu coração. A todos vocês, meus parceiros, parceiras, amigos, amigas do YouTube aí, ó. Que tem visto aí meus vídeos, tem visualizado. Deus abençoe e fiquem todos com Deus aí, ó. Que a graça e a bênção de Deus seja derramada no coração de todos nós. Beleza? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!